Eu não matei ele no barco, eu não matei ele no mar, mas eu vou matar ele de frio. Ei, crente, você está aí? Eu não matei ele lá no barco, na tempestade. Eu não matei ele no mar, mas eu vou matar ele de frio. Que é isso, pastor? Tem tanta gente na igreja, tem tanto crente na igreja que não consegue adorar a Deus, que não consegue dar glória a Deus, e o diabo está dizendo: eu vou deixar ele tão frio, tão frio, tão frio, que ele não vai querer mais pisar dentro da igreja. Ei, você não está entendendo não, crente? Entra culto, sai culto e você não muda? Entra culto e sai culto e você não dá glória? Entra culto e sai culto, você não louva mais, você não canta mais, você não prega mais, você não faz mais nada. Sabe o que é isso? O diabo está dizendo: eu não matei ele dentro de casa, eu não matei ele dentro do barco, eu não consegui matar dentro do mar, mas eu vou matar ele de frio. Ele não vai dar mais glória, ele não vai dar mais aleluia, ele não vai fazer mais nada dentro da igreja. Escute, olhe para mim. Eles estão morrendo de frio. O povo de Malta não conhece eles. Está chovendo, sim ou não? Sim. Está frio, sim ou não? Sim. Mas sabe o que o povo fez? Sabe o que o povo fez? A Bíblia diz que o povo fez uma grande, não foi uma pequena fogueira, foi uma grande fogueira. Tem alguém frio, mas aqui você não sai frio. Deus vai acender uma grande fogueira aqui hoje. A tua vida espiritual vai ser mudada. Você vai entrar aqui, vai sentir Deus, vai ser batizado com o Espírito Santo. Deus vai curar a tua família. Sabe por quê? Deus vai acender uma grande fogueira aqui nesta noite. Mistério. Eles estão com frio, estão acendendo a fogueira. Uma fogueira grande, não é uma fogueira pequena. Olha para mim. Mas está chovendo, Dani. Como você vai acender fogueira na chuva? Mas a Bíblia diz que eles estão fazendo uma fogueira, mas está chovendo. Eu não quero saber quem vai querer apagar a fogueira, mas eu vou continuar do lado da fogueira. Eu não quero saber quem não gosta de fogo. Sabe por quê? Porque, aleluia, pode ser até aqui dentro tem uns bombeiros espirituais. Enquanto alguém dá glória, enquanto alguém dá aleluia, vai aquele crente frio para apagar o fogo do outro. Ei, crente, você não entendeu? Você não entendeu? Deixa a fogueira pegar. Deixa a fogueira pegar. Aqui ninguém pode apagar fogo de ninguém. Diga para o seu irmão: não apaga o meu fogo não, meu irmão. Deixa eu ser tomado por Deus. Deixa eu ser usado por Deus. Deixa eu dar glória. Sabe por quê? Eu até entendo se você não gosta da glória alto, mas deixa acender a fogueira quem gosta da fogueira grande. Aí tem aqueles crentes que dizem: eu não gosto daquela igreja, porque eles são desesperados. Vou falar igual os pernambucanos. São afobados. É não, irmão. É porque quem não gosta de fogueira só quer apagar o fogo da fogueira. Quem não gosta da glória vai arranjar motivo. Ele não gosta da glória, mas gosta de falar da vida. Experimentar que